expoente da educação 2017. Com a mesa diretora composta pela excelentíssima presidente da Câmara, senhora Isabel Aparecida Ribeiro Belinha, o vice-presidente, senhor Alex Paula Bueno, o primeiro secretário, senhor João Benedito Serapião. Boa noite a todos. É um prazer poder recebê-los na casa. A Câmara se sente honrada. Desde já agradeço a todas as presentes. Com a presença de todos os vereadores, com a proteção de Deus e em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, em nome também do nosso povo paciente, iniciamos os nossos trabalhos. Convidamos para compor a mesa diretora o excelentíssimo prefeito municipal de Passos, senhor Carlos Renato Lima Reis. Ouviremos neste momento o hino nacional brasileiro, executado pelos músicos da banda do 12º Batalhão de Polícia Militar do Estado de Minas Gerais, sob a regência do maestro-tenente Antônio Marcos do Nascimento, e na sequência teremos a execução do hino a Passos. Thank you.
e pedimos uma salva de palmas pela sua apresentação. Registramos a presença da senhora Olga Bastos, chefe de gabinete da Prefeitura Municipal de Passos, a assessora educacional da Rede Municipal, senhora Zinete de Valentes Artes, a diretora do Departamento de Educação, CECEL, senhora Eunice Blanco Pereira Lima, a senhora Maria Lourdes Martins, diretora da Escola Estadual, Nasre Jabur, a senhora Maria Fernanda Morato, diretora da Escola Estadual, NECA Quirino, senhor Orlando Nascimento Andrade, diretora do Colégio Del Rey, senhor Pedro Antônio Piantino, diretora da Escola Estadual, Dulce Ferreira de Souza, a senhora Eunice Rezende Martins Mendonça, vice-presidente da Associação dos Professores Públicos de Minas Gerais, senhor José Antônio de Freitas Campos, assessor parlamentar do deputado Rodrigo Pacheco e ex-vereador da Câmara Municipal de Passos, senhor Al Maia Soares, assessor da deputada estadual Geisa Ferreira, senhor Toninho Pastor, ex-vereador da Câmara Municipal. Eu estou lendo agora algumas justificativas de ausência. O excelentíssimo deputado federal Renato Andrade, do PP de Minas Gerais, agradeço o convite de Vossa Excelência para participar da entrega do diploma Prêmio Expoente da Educação 2017. Parabenizo aos homenageados por essa justa e merecida premiação, momento em que manifesto meu desejo de sucesso e admiração por todos os profissionais de educação. O excelentíssimo deputado estadual Cássio Soares, destaco a importância da honraria e parabenizo todos os homenageados, legitimamente escolhidos pelos vereadores representantes da nossa população passense, levando-se em conta o grande legado da vida acadêmica e na formação ao longo dos anos de milhares de cidadãos e cidadãs através dos relevantes trabalhos educacionais desenvolvidos em nosso município. Aproveito a oportunidade para anunciar que neste ano de 2017 destinarei recursos através de emendas parlamentares para compra de equipamentos e livros didáticos a todas as escolas estaduais de Passos, totalizando um investimento aproximado de R$ 400 mil. Assim, por acreditar na educação como o melhor caminho para a construção de uma sociedade mais justa e igualitária, reafirmo o meu incessante compromisso de buscar investimentos para a área. Abraço e convido a todos. Do prefeito de Juí, Deco, senhor Adalberto José de Mello, parabenizo e ressalto a importância deste evento que visa valorizar os profissionais dessa categoria tão importante. A educação precisa ser valorizada como merece, pois se não tivermos nossos mestres, não teremos um futuro sábio. Os nossos sinceros parabéns pela merecida homenagem. Da professora doutora Tânia Maria do Franco Carmo, cumprimento cordialmente e venho agradecer o honroso convite para a reunião especial de entrega dos diplomas Prêmio Expoente da Educação 2017, a ser realizado no dia 4 do mesmo mês e ano, e possibilitada de acontecer, aproveito a oportunidade para desejar votos e que o evento se revista de grande sucesso e parabenizar todos os homenageados por essa conquista. A professora doutora Marisa da Silva Lemos, cumprimento cordialmente e venho agradecer o honroso convite para a reunião especial de entrega dos diplomas Prêmio Expoente da Educação 2017, a ser realizado no dia 4 do mesmo mês e ano, e possibilitado de acontecer, aproveito a oportunidade para desejar votos e recebemos revistas de grande sucesso e parabenizar todos os homenageados por essa conquista. Nesse instante, peço licença ao cerimonial para quebrarmos um pouquinho o nosso protocolo da noite de hoje, porém, uma causa justa. A Câmara Municipal de
juntamente com o nosso prefeito, Renatinho Rimes, representando toda a administração pública de Passos, estamos hoje pedindo a colaboração dos senhores e senhoras para assinarem com a gente uma taxa assinada, para juntos irmos com essas assinaturas ao governo do Estado, para solicitar, ou melhor dizer, exigir que a nossa banda continue na nossa cidade. Obrigada a todos os nossos profissionais, não está primeira por fila de cadeiras, passando a folha, a gente gostaria que todos vocês nos ajudassem. Da mesma forma, a administração, em nome da Secretaria de Educação, está também pedindo apoio nas escolas, nas diretoras, sobretudo as assinaturas, enfim, nós queremos, todos os vereadores da casa, juntamente com a administração e o nosso povo passeis, levar o quanto mais assinaturas possíveis ao senhor governador para que juntos possamos, né, continuar usufruindo dessa maravilhosa banda cultural que já é nossa hoje. Deus abençoe vocês, músicos profissionais, artistas. Nesse instante, solicito ao senhor secretário João Serapião a proceder à leitura da resolução e listagem dos homenageados da Câmara Municipal de Passos, que concedeu o diploma expoente de educação ano 2017. Resolução número 903, 25 de setembro de 2017. Concede o diploma de honra ao mérito expoente de educação às pessoas que mencionam. O povo de Passos, através das representantes, aprovou em eu, em seu nome, promulgou a seguinte resolução. Artigo 1º. Fica concedido o diploma de honra ao mérito expoente de educação aos seguintes homenageados: Débora Mariana Gomes, Eliana Tereza de Souza, Érica Mariana Ferreira Alexandre, Hernani dos Reis Freitas, Mael Helena Guerra de Souza, Margarida Mendolini da Silva, Michael Silveira Reis, Ofélia de Paula Nunes, Ricardo Medeiros Teixeira, Rui Rodrigues Maia, Samir Miguel Haddad, Silvia Regina Andrade de Oliveira e Vânia da Penha Dias. Artigo 2º. Os homenageados foram indicados pelos vereadores, atestando o destaque positivo em prol da educação do nosso município. Artigo 3º. Essa resolução entra em vigor na data de sua publicação. Câmara Municipal de Passos, em 25 de setembro de 2017. Isabel Aparecida Ribeiro, presidente. João Benedito Serapião, primeiro secretário. Neste instante, passaremos a convidar os homenageados com diploma honra ao mérito, expoente da educação, nome por nome, a subirem à mesa diretora para serem premiados. Estaremos também convidando o vereador propositor da homenagem para proceder à entrega e, por gentileza, pedimos que o homenageado somente se levante após esse cerimonial ter lido um resumo de sua biografia. Débora Maria Gomes, vereador, propositor, Dr. Rodrigo Barreto. Débora Maria Gomes, nascida em 13 de maio de 1985, casada com Hugo José Vilela. Graduada do curso normal superior pela FESP-UEM em 2007, pós-graduação em Psicopedagogia Institucional pela Estácio em 2001, cursos de capacitação profissional em alfabetização, teorias e processos de aprendizagem, hiperatividade, transtorno de déficit de atenção, educação especial, autismo, educação infantil. Anos iniciais do ensino fundamental. A matemática no processo